saudade, amor quando cai, é desejo que vai numa enxurrada de paixão. Chuva de beijos no céu é um favo de mel, é um favo de mel, adoçando a alma e o coração. Chuva de amor mole. Mostra o separo aqui no carro, hein, mano? Vem, come... comendo pau. Ih, tá passando fome. Oi, Thiago. Mira, meu irmão. Passando. Baixinho ele, podão, até com a mão que o chão, ó. Ó, eu podão. Não corta coisa. Não corta pau. Bota o dedo na frente. Não corta pau. Mas até ele cortou. Viu como é que é? Mas tem podão, você sabe que corta arame? Parece que querendo que ela é boa. Mãe. Falei, pai, tá xingando mãe dos outros. Ah, eu esqueci, eu troquei na hora pra lá. É, foi mesmo. É porque a hora que eu subi assim, ó. Eu subi olhando aquele negócio. A gente quer me virar, né? Mas, poxa, doeu? Imagina. Só queimou. Eu não sou de fazenda, sou de cidade. Nossa, nasceu em cidade. Eu é claro, eu nasci, ó. Agora eu subi, tá, eu nasci. Oi! Falou o dono da cidade grande. Lá a Bahia é grande, filho. Mãe nasceu aqui perto. Nasci. Bahia é grande. O lugar que você mora lá é grande. Tem que conhecer vaca. Conhece sim. Desmaia! Tem memória. Erro! Tem que conhecer vaca aqui, né? Lá tem suíço. Não sabe nem o que é suíço. Sim, lá. Vaca suíça é a vaca aqui? E a suíça? É outro também. Menino.